Bom dia para você que nos segue em nossas redes sociais. Veja quais são as notícias do Informa Alfenas, primeira edição de hoje. Psicólogos participam de congresso da Unifenas. Rádio Itatiaia inaugura novas instalações e está cada vez mais forte nas mídias sociais. Romeiros, há mais de 20 anos, participam da Caminhada da Fé Alfenas Fama no Dia da Padroeira. Você nos assiste pelo canal 33HD e nas transmissões ao vivo do Facebook e em nosso canal do YouTube da TV Alfenas. O Informa Alfenas é logo mais, ao meio-dia. Até lá!